E aí, meus caras, tudo bem? Trago vocês agora mais questões aí com resolução de questões da prova do ETEPE integrado 2020/2021. Então, à medida que eu vou fazendo as questões, eu vou estar postando aqui no vídeo, no canal para vocês, pra vocês terem uma ideia do que está caindo aí nas provas. Se vocês colocarem em prática tudo que está sendo feito aqui, vai dar tudo certo para vocês aí, a se dar bem nessa prova dessa ETE, e o ano que vem você está dentro dessa ETE também, certo? Eu sou o professor Marcos Torres, do canal Matemática Lisa MT. Estou aqui para ajudar você a se dar bem na prova e conseguir entrar dentro do ETE. Então vamos para o vídeo. Questão 1 diz o seguinte: João possui um terreno no formato de triângulo isósceles. Então, o que nada é isósceles? Isósceles é um triângulo que ele tem dois lados iguais e um diferente, certo? Gravem isso aí: dois lados iguais e um diferente. Aqui for 10, aqui é 10 e aqui é outro valor, vamos botar 8, por exemplo. Então, dois lados iguais e um diferente, tá bom? Vamos lá, continuando. No sertão de Pernambuco, o metro quadrado de e um metro quadrado equivale a 1.020 metros quadrados, equivale a 1.000, beleza? Pronto. Vou desenhar aqui um triângulo que ele vai usar, esse triângulo isósceles. Ele tem uma altura, ele pôs uma questão aí e fala assim: sabendo-se que a altura relativa à base é igual a 12. Então a altura é aqui. Quando ele fala relativa à base, é porque ele faz esse ângulo 90 graus aqui, ó, tá? 12. Ele diz que os lados são congruentes. Se são congruentes, são iguais. Então aqui é 15 e aqui é 15, certo? Só que eu preciso do seguinte: se aqui está dando metro quadrado, eu preciso da área total. A área é igual à base vezes a altura dividido por 2, né? A gente aprendeu já no passado. Então vamos trabalhar assim. Vamos botar um x aqui para descobrir a base dela. Vou pegar esse triângulo e colocar ele para cá. Aqui é x, aqui é 15, e aqui, desculpa, aqui é 12, né? Que é a altura, 12, e aqui é 15. Vamos lá. Teorema de Pitágoras: hipotenusa ao quadrado igual à soma dos quadrados dos catetos. Quem é hipotenusa? 15. 15 ao quadrado. Quem é o cateto? 12 ao quadrado. E quem é o outro cateto? X ao quadrado. 15 vezes 15 é multiplicar 15 vezes 15, tá? 225. 12 vezes 12, 144, mais x ao quadrado, 225. Passo 144 para cá, vai ficar 144 negativo. Ó, agora vou continuar. Subtraindo os dois, vai dar exatamente 81 igual a x ao quadrado. X ao quadrado é igual a 81. O 2 aqui, da potência, vai virar uma raiz quadrada de 81, vai ficar x igual a raiz de 81. Eu posso falar que x é igual a 9. Então aqui, ó, acabei minha questão por uma parte. Então aqui eu falei o seguinte: eu vou apagar x aqui, eu vou colocar 9 aqui. Só que você está observando que esse pedaço aqui que eu botei o x vale 9. Então o outro também vale 4, 9 também. Somando aqui dá quanto? 18. Isso faz parte da questão. Vamos lá. Se eu quero calcular a área vai ser o quê? A área vai ser base. A base é quanto? 18. Altura, 12. Aqui, ó, 12. Dividido por 2. Então a área, que está aqui do lado, a área é igual a 18 dividido por 2 vai dar 9. Vezes 12. Então a área vai ser 108. A área total, metros quadrados. É só multiplicar um pelo outro aqui e olhar isso. Só que ele fala que cada metro quadrado vale 1.020. Então vamos multiplicar 108 vezes 1.020. 1.020 vezes 108. Multiplicando. 8 vezes 0, 0. 8 vezes 2, 16, vai 1. 8 vezes 0, 0, desce 1. 8 vezes 1, 8. 0 vezes 0 dá 0. 0, 0, 0. 1 vezes 0, 0, 1 vezes 2, 2, 1 vezes 0, 0, 1 vezes 1. Então, somar 0, 6, 1, 10, vai 1, 1 e 1. Então, aqui vai ser quanto? 110.160. Resposta, letra A. De novo aí, como vem batendo para vocês aí, muita letra A. É a alternativa do ETE esse ano. Certo? Multiplicou, acabou a questão. Por que eu multipliquei? Aqui seria o metro quadrado e aqui seria o total do metro quadrado. Multiplicando os dois, encontrei esse valor aqui, certo? Aqui é o preço do metro quadrado e aqui é o total da área da figura, tá bom? Se você já gostou dessa questão aqui, já deixa um likezinho aí, tá? Para ajudar no canal do professor Marcos Torres. Vamos para a próxima questão. A questão é a seguinte: o número x, y e z são números inteiros positivos. Então, se eles são inteiros positivos, ele pode ser qualquer valor, certo? Então, vendo a lógica aqui, ó, x é menor do que y, é menor do que z. Se ele é inteiro, ele pode ser qualquer valor, não é isso? Então, eu posso colocar aqui, ó, 3, 2 e 1. Veja se dá certo. 3 é maior do que 2, que é maior do que 1. Certo? Então vamos ver se cola aqui a resposta. Ela fala o seguinte: ó, se y é a média aritmética simples entre x e z. Vamos lá. X e z. Quem é x? X é a média aritmética. Então, a média aritmética é a soma dos termos divididos pela quantidade. Se eu quero x mais z, são quantos? São dois termos. Então, a média aritmética vai ser quem? Quem é x? X é 1. Quem é z? 3. Então, vai ser 4 dividido por 2, que vai ser igual a quanto? 2. Essa aqui vai ser a minha média.
É, também aqui, ó. Dois. Guarda aí. Então, necessariamente, a razão é fração, tá? Entre y menos x dividido por z menos y é igual a quanto? Então, vamos substituir. Quanto é que vale y? Y vale 2. Quanto é que vale x? Vale 1. Quanto é que vale z? 3. Quanto é que vale y? 2. Subtraindo aqui vai dar 1. 3 menos 2 vai dar 1 também. 1 dividido por 1 deu 1. Então, a minha solução da divisão da fração aqui, ó, esse valor aqui com esse, ele dá 1. Então, alguém tem que dar 1 aqui nessa questão. Então, vamos substituir pela lógica. Então, eu posso dizer que x é igual a 1, y é igual a 2 e z é igual a 3. Então, vamos substituir aqui. Se eu colocar no lugar do x aqui, x não é 1, então 1 dividido por 1 é igual a 1. É isso? Então, por enquanto, aqui é verdadeiro. Vamos para B. Aqui, ó, se x é 1, o y é 2. Deu 2 aqui? Não. Então, ela é o quê? Falsa. Tem que dar 1. Vamos para a próxima. A próxima é z e x. X e z. X é quanto? 1. E z é quanto? 3. Deu 1 aqui? Não. Então, é falso. Outro, y e z. Y é 2. E z é 3. Deu 1 aqui? Não. Falso. E por último, a letra E é menos y. Y é quanto? 2. E o y é quanto? 2. 2 dividido por 2 vai dar 1. Só que deu, ó, negativo. Deu negativo aqui? Não. Então, também é falso. Resposta, letra A de novo. Certo? Se você sabe que x é 1, y é 2 e z é 3, é só substituir em cada um desses aqui, a resposta tem que ser 1. Como a gente viu aqui, ó. Se deu 1, beleza. Se não deu, falso. Bom, se você gostou, se inscreve no canal aí para ser notificado de novos vídeos, como esse, que vai ajudar vocês também. Vai ajudar o canal do professor Marcos Custo, que vou estar lançando mais questões para vocês aí, até o término da prova do ETF. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.